Estamos aqui na casa de memória de Madre Leônia, ao lado do Asilo São Vicente de Paulo, e a alegria de receber o prefeito hoje. Aqui está a irmã Ana, superiora da congregação, e o prefeito Marcelo Belinati, que não conhecia. Gostou do que viu, prefeito? Gente, maravilhoso, hein? Eu falei o seguinte: se divulgar, mano, todo mundo em Londrina vai querer conhecer, porque faz parte da história da nossa cidade, Exato. faz parte da história da igreja De em longe. Londrina, faz parte da história da Madre Leônia, faz parte da história do Dom Geraldo, enfim. E nós temos também a alegria hoje de receber o nosso prefeito aqui nesse espaço histórico, como ele já disse, e eu acredito que esse espaço, além do benefício espiritual para o povo cristão, é um benefício também cultural e, digamos assim, em futuro também um benefício econômico também para a nossa cidade e região de Londrina. Esse espaço não pertence só a Londrina, mas de modo especial em Londrina, exatamente porque aqui nasce uma congregação que hoje está presente em 17 países. Amém. Então eu costumo dizer assim que Londrina não só é importante porque exporta economia, mas é uma cidade também que exporta o evangelho. Nós costumamos dizer pelo mundo: Londrina é a nossa cidade mãe e a paróquia São Vicente é a nossa paróquia mãe. Aqui é um complexo de maternidade, geradoras de vida e de evangelho. Padre Romão e irmã, e as pessoas não conhecem o que tem aqui. Exatamente. Tem a história da Igreja Londrina. Londrina como cidade e a nossa congregação cresceram juntos, Sim. estão crescendo juntos, né? Sim. E nós agradecemos profundamente. Vamos pedir a intercessão de Madre Leônia também para o seu governo, né, na prefeitura de Londrina, ao Padre Romão também aqui na nossa paróquia, que aliás nos ajuda muito. E continuamos contando com essa parceria Amém. de trabalho junto e de ajuda recíproca. Parabéns, Muito obrigada. parabéns às irmãs claretianas pela preservação desse espaço, Sim. porque infelizmente preservar não é muita cultura, preservar história, memória, não é, Sim. prefeito? Londrina e o Brasil, do modo geral, deixa muito a desejar nesse sentido. Sim. Obrigado, prefeito, por ter aceitado Eu o que convite agradeço. de fazer a visita, ao Nossa. José Otávio, que está ali também. Que bom Claro. que deu certo, irmã. Uma Nossa, e bênção. nós agradecemos muitíssimo. Olha, foi uma honra realmente recebê-lo e junto com o padre Romão e junto com Otávio, né? Assessor, e muito obrigada, realmente, viu? E Obrigado, continue irmã. nos Obrigado, dando a Padre alegria Romão. de sua presença e de Obrigado, sua irmã. contribuição, sem dúvida, à nossa causa. Obrigado, viu? Obrigada de coração.